Estreia amanhã no Teatro Thalia, em Lisboa, a peça Casado à Força, de Molière. Esta comédia conta a história de um homem que quer casar com uma mulher bastante mais jovem do que ele, mas que desconfia poder vir a ser traído pela amada. Esta peça de teatro fica em cena até ao dia 6 de setembro. Temos no Jornal 2 um encenador de Casado à Força. Paulo Sousa, boa noite. Que história bem-humorada é esta e, afinal, quem é este protagonista tão peculiar? É o Esganarelo, neste caso o Vitor Norte, que anda à procura da felicidade. Apaixonou-se por uma mulher mais nova e desconfia que ela pode não ser tão fiel como ele achava que ela deveria ser. E então é à procura dele, do Esganarelo, à procura de felicidade e de fidelidade. Uhum. Tem um encontro com dois filósofos, a quem pergunta se será ou não traído, e eles, no seu discurso filosófico, nunca chegam a dizer-lhe a verdade, ou pelo menos aquilo que ele quer ouvir. E no fundo é este périplo de um homem apaixonado que quer saber se pode ser feliz sem ser traído. Paulo, esta peça tem também um outro simbolismo associado, porque permite a reabertura do Teatro Thalia uns tantos anos depois dele ter estado vedado à exibição de peças de teatro por causa de um incêndio. É verdade, o Teatro Thalia é um teatro com muita tradição em Lisboa, ainda que tenha estado fechado desde há 150 anos, quando houve um incêndio muito, muito grande, e que na altura era o Conde de Farroubo que fazia a gestão cultural deste espaço e financeira também. Depois, na abertura, inclusive, houve uma festa muito grande com a Rainha Dona Maria II, e uns anos mais tarde houve um grande incêndio, e a partir daí perdeu-se este espaço de Lisboa, que era tão bonito e que tão bem frequentado para teatro e ópera. Inclusive, Thalia é o nome da musa da comédia, onde se fez muita comédia neste teatro. Esta peça, Casado à Força, que podemos ver agora no teatro até 6 de setembro, pode ser vista em que dias e em que horários, Paulo? De quinta a domingo, a partir da manhã, no Teatro Thalia, portanto, às 21h30. Paulo Sousa, muito obrigada por ter estado connosco. Sucesso para o vosso trabalho. Muito obrigado. E terminamos assim mais um Jornal 2. Reencontramos-nos amanhã aqui, à mesma hora. Boa noite.